Paz seja convosco. Nós temos uma muito grata a satisfação e ainda podermos nos reunir com o objetivo de termos uma palestra prévia e um período de oração e louvor. Isso, desde que você saiu de casa, já começa a alimentar o espírito. O espírito tem que ser alimentado. O mundo alimenta o espírito do mundo. Não deixa ele com fome. E o cristão alimenta o espírito com as coisas de Deus. Amém. Vamos ler Hebreus 4, 14 em diante. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém, um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Ó Deus, todo tempo para nós é oportuno, porquanto em todas as situações nós buscamos a Tua face. Nós oramos em espírito. Nós glorificamos o Senhor em espírito. E assim, ó Deus, podemos manter uma vida de comunhão. Comunhão com Deus. Em nome de Jesus Cristo. Agradecemos por isto. Agradecemos pelo perdão dos nossos pecados. Agradecemos pela nossa saúde. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Nós vamos para o querido Romanos 9, dessa feita é a partir do versículo 15. Pois a Moisés disse: compadecer-me-ei de quem me compadecer, e terei misericórdia de quem eu tiver misericórdia. Bom, isso aí fala da soberania de Deus. E sendo onisciente, onipresente, onipotente e com capacidade total, absoluta, de conhecer as coisas antes que elas venham a serem conhecidas por nós. Ele conhece todas as coisas. Eu parece que vi o quadro de Davi com diante do Golias, tão pequenininho. Ele ficou muito pequeno perto do gigante, em vista do gigante, não?
Mas ele tinha um testemunho. Oxalá que todos os ministérios fossem lembrados, tivessem testemunhos de vitória, vitória sobre leões, ursos, oxalá. Um ministério que começa aí sem vencer um urso, sem vencer um leão, não derruba Golias, não. Mas é gostoso ver a Bíblia. Verso 16. Assim, pois, isto não depende do que quer eu querer, nem você querer, nem do que corre, correis e aquela pressa para chegar, não, nem do que corre, mas de Deus que se compadece. É onde nós vamos orar. Com essa certeza absoluta de que Deus se compadece de nós e, consequentemente, de todos que nos rodeiam como filhos, família, queridos de um modo geral. Porque diz a Escritura a Faraó: para isto mesmo te levantei, para em ti mostrar o meu poder e para que o meu nome seja anunciado em toda a terra. Ora, irmãos, a gente fica pensando como Deus levantou o Faraó para fazer o povo sofrer, seu povo sofrer daquele jeito. Deu tanto poder para ele. Nabucodonosor também foi servo de Deus para Deus mostrar o seu poder. Ele dá poder para o inimigo, mas é para ser massacrado, vencido, e assim Deus glorificado. Aleluia! Aleluia. Porque a Escritura a Faraó, diz a Escritura a Faraó: para isto mesmo te levantei, para em ti mostrar o meu poder. Não é você que tem poder maior do que o meu? Então eu vou mostrar. E para que o meu nome seja anunciado em toda a terra. Até hoje, pragas, sofreu. Sofreu na mão de um homem, sofreu na mão de Moisés. Aquelas pragas foram coisas terríveis. Deus estava brincando com o Faraó, zombando do seu poder, através de um profeta. Aleluia. Mas Deus gosta de afirmar e reafirmar. Logo, pois, compadecer-me-ei de quem quer
e endurece a quem quer. É o verso 18. Logo, pois, compadece-se de quem quer e endurece a quem quer. Nós temos que ter consciência do nosso, o que é o nosso Deus. Dir-me-ás então, por que se queixa ele ainda? Porquanto quem tem resistido à sua vontade? Mas, ó homem, quem és tu que a Deus replicas, interrogas, questionas? Porventura, a coisa formada dirá ao que a formou: por que me fizeste assim? Oh, meu Deus, por que o Senhor me fez desse jeito? Por que eu sou baixinho? Por que eu sou alto demais? Por que essa cor? Por que isso? Por que aquilo? Por que me fizeste assim? Do jeitinho que Deus te fez. Ou não tem o oleiro poder poder sobre o barro para da mesma massa fazer um vaso para honra e outro para desonra? Aí você pega 1 Coríntios 12 e vai lendo. E você vai ver isso aqui escritinho. Paulo dizendo, descrevendo o corpo e os membros mais desonrosos, nós damos mais honra. É o que ele mostra ali. O que direis se Deus, querendo mostrar a sua ira e dar a conhecer o seu poder, suportou com muita paciência os vasos da ira preparados para a perdição? Ora, se Deus suporta com paciência, por que nós vamos ter impaciência? Ficar condenando o mundo, condenando os errados? Não, não. Olha aqui. E que direis se Deus, querendo mostrar a sua ira e dar a conhecer o seu poder, suportou com muita paciência os vasos da ira preparados para a perdição, para que também desse a conhecer as riquezas da sua glória nos vasos de misericórdia, vasos de misericórdia, que para a glória já dantes preparou. Vaso de misericórdia foi preparado por Deus
No crente habita isso. A misericórdia de Deus. Os quais somos nós, vasos de misericórdia que para a glória já dantes preparou, quer dizer, bem antes, os quais somos nós, esses vasos, a quem também chamou, não só dentre os judeus, mas também dentre os gentios. Sê tu um vaso de misericórdia. Como também diz em Oséias, chamarei meu povo ao que não era meu povo, gentios. É bonito demais, não é? É bonito. Chamarei meu povo ao que não era meu povo, e amada a que não era amada, a igreja gentílica. E sucederá que no lugar em que lhes foi dito, vós não sois meu povo, aí serão chamados filhos do Deus vivo. Porque os gentios eram chamados assim, não como povo de Deus. Eles foram chamados filhos do Deus vivo. Aí sim serão chamados. Os gentios, nós os gentios, devemos ser muito agradecidos. Na fartura, na escassez, na dor, na saúde, nós deveríamos dar graças em tudo. Porque a misericórdia de Deus para conosco foi muito grande. É muito grande. Também Isaías clama acerca de Israel. Ainda que o número dos filhos de Israel seja como a areia do mar. Vejamos aqui. Seja como a areia do mar, o remanescente é que será salvo. O restante é que será salvo. Bom, isso é com eles, com os judeus. Porque ele completará a obra e abreviá-la em justiça. Porque o Senhor fará breve a obra sobre a terra. Lembrei do saudoso irmão Josué. Tinha uma barbinha assim. Ele falava com o olho meio fechado assim. Irmão Joaquim, Deus vai fazer uma obra. E logo a mensagem chegou. Deus vai fazer uma obra, irmão Joaquim. Vai fazer uma obra. Eu gostava de conversar com ele. Ele era místico. Porque ele completará
a obra, abreviá-la em justiça, porque o Senhor fará breve a obra sobre a terra. Espera. Espera um pouco. Vamos ver o fim desse negócio. Vamos ver. Não se apresse. Não se perturbe. Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim, disse Jesus. Aleluia. E como antes disse Isaías, fazendo menção de Isaías: se o Senhor dos exércitos nos não deixar descendência, teríamos nós tornado como Sodoma e teríamos sido feitos como Gomorra. Carvão. Carvão puro. Queimado. O irmão Branham, ele teve noção tão perfeita sobre a fase presente, que ele disse, vendo o mundo há quantos anos atrás, até 1965, quantos anos atrás? 1965, seis anos atrás. Ele viu o mundo, a sociedade, a igreja, como Sodoma e Gomorra. Então ele disse desesperadamente, aquilo foi um desespero dele: se Deus não acabar com esse mundo agora, não queimar isso, ele vai ter que pedir desculpas ao povo de Sodoma. Ah, você vai orar com a gratidão que um gentil tem que ter, carregar, na maior sofrimento, na maior contradição, na maior dor, quando tudo parece que não dá certo na sua vida. Você carrega gratidão. Gratidão. Aí você sempre respira. Respira Jesus. Jesus. Oh Jesus, o Senhor é tão bom. O Senhor é tão bom. O Senhor é tão paciente comigo. Porque eu sou filho do Senhor. Eu sou filha do Senhor. É por isso que eu oro, ó Jesus. É por isso que eu falo com o Senhor, não como quem está falando ao vento. É por isso que eu adoro o Senhor. Eu louvo o Senhor. Louvo de coração. É um privilégio muito grande louvar ao Senhor, adorar ao Senhor. Instrumentos, satélites.
A vida é uma valsa, se torna em uma valsa de formatura. Deus, Deus vai completar essa obra agora. Então vem. Se você pode vir, você fica no banco, em pé ou de joelhos, sentado, mas desde que estejam agradecidos a Deus, expressando gratidão. Em nome de Jesus Cristo. Graças a Deus. Que atmosfera maravilhosa. Que ambiente leve, gostoso de estar. Aleluia, isto faz bem para a alma. Isto faz bem para o espírito. É uma atmosfera tranquila, suavizante. Isto cura. Isto relaxa o corpo, o físico. Tranquiliza, tira todo o pânico, tira todo sentimento ruim, a angústia. Esta atmosfera é própria para adoração. Aleluia. A atmosfera está própria para adoração. Como é maravilhoso. Oh Deus, que darei eu ao Senhor por todos os benefícios? Davi orou assim: que darei eu ao Senhor por todos os benefícios? Como eu tenho sido beneficiado por Deus. Como eu tenho sido abençoado por Deus. Pare um pouco e comece a lembrar das bênçãos que Ele tem te dado. Nós lembramos tanto de pedir, mas é bom agradecer, é bom louvar, é bom levantar as mãos e dizer obrigado, Senhor. Mais um dia se finda, estou aqui de novo na casa do Senhor. Ó Jesus, temos um templo, temos a oportunidade de estarmos juntos nesta noite para adorar a Deus, para orar. O Senhor proveu este meio que é a internet para aqueles que não podem estar. Oh Deus, que esta atmosfera, que este ambiente seja extensivo a todos os lares nesta hora.
Oh, Jesus, obrigado, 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 obrigado. Graça, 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 graça. Glória ao nome do Senhor Jesus Cristo, por tanta bondade, por tantos benefícios. Carregamos tantos testemunhos. Você é um homem de testemunho. Você é uma mulher de testemunho. Quantas curas Deus já não te deu? Sim, foi o remédio. Foi, mas foi Deus através do remédio. Foi através da cirurgia. Sim, foi, mas foi Deus através da cirurgia. É Ele quem cura. Ele é quem pode cicatrizar. Aleluia, Ele é quem perdoa as nossas transgressões. Somente Ele pode tirar a carga do pecado. Oh, Deus, misericórdia. Vinde a mim todos os que estão cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Senhor Jesus, eu coloco as minhas cargas nos teus pés nesta noite. Aleluia. Os meus problemas, as minhas necessidades, pedidos de oração, nomes que foram enviados até aqui, Deus, nós colocamos diante do Senhor. Peças de roupas, ó Pai, de pessoas que estão enfermas, angustiadas, necessitadas, pedidos de oração nos tambores lá no recanto. Oh Deus, ali há pedidos de pessoas que até já partiram para a glória, que colocaram ali nome de filhos, de filhas. Nós sabemos que nunca é tarde para o Senhor responder. Todas as orações não são esquecidas pelo Senhor. Aleluia, há uma taça de oração dos santos. Nenhuma oração é esquecida pelo Senhor. Creia no Senhor Jesus, pelo seu filho, pela sua filha, pelo esposo descrente. Vai chegar a hora de você vê-lo entrando nestas portas. Aleluia, eu creio nisto. Vai chegar a hora de você ver ela entrando nestas portas novamente. Deus cuida de sua semente. Deus cuida de sua semente. Descansa no Senhor. Espera no Senhor. Lançando sobre Ele toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de vós. Aleluia! Deus, o Senhor cuida de mim. Oi, glória a Deus! Deus cuida de nós. Deus cuida desta igreja. Deus cuida.
cuida destes irmãos. Deus cuida destas viúvas. Deus cuida dos órfãos. Deus tem cuidado. Deus tem cuidado de nós. Aleluia. Deus tem cuidado desses domésticos da fé. Oh, Deus, abençoe cada um deles. São pessoas que não podem estar aqui fisicamente na igreja, mas elas oram noite e dia. Oh, Jesus, são homens de fé, são mulheres de fé. Esta igreja, os diáconos, a administração, o nosso pastor, sua família, sua esposa, o seu filho, nós apresentamos diante do Senhor. Oh Deus, foi o Senhor quem nos trouxe até aqui. Aleluia, até aqui nos ajudou o Senhor. É motivo ou não é para darmos glória a Deus? É motivo ou não é para dizer graças a Deus? Diante de tantos perigos, tantas dificuldades, tantas perseguições, até aqui nos ajudou o Senhor. Olha para você mesmo, para os seus testemunhos. Já foram tantos livramentos, nós nem mesmo podemos contar. Visíveis e invisíveis. Deus nos livrou já de coisas que nós nem sabemos. Nunca vamos ficar sabendo disto. E foi Ele, com a sua mão poderosa. Foi o anjo do Senhor que te livrou do acidente. Foi o anjo do Senhor que te livrou da morte prematura. Oh, quantos motivos para agradecermos. Aleluia. Louve a Ele, agradeça a Ele. Da sua forma, a sua maneira. Faça com que a sua oração seja recheada de louvor, de gratidão, de barulho de glória a Deus, de gritos de glória a Deus. Aleluia! Glória a Jesus Cristo. Oh Deus, como precisamos de Ti, Senhor. Aleluia. Como precisamos ser cheios com o Espírito Santo. Oh Deus, encha-nos do Espírito Santo. Me ajude, Senhor, nos meus comportamentos, no meu ouvir, no meu falar. Me dá mais controle no que falar. Oh, Jesus, nos dê mais controle no que ouvir. Aleluia, nos dê sabedoria, Senhor.
para controlar as conversas, para controlar as conversações. Não, Senhor. Tudo que menos queremos é entristecer o Espírito Santo. Há em nós, Senhor, um desejo de sermos melhores, de sermos mais humildes. Aleluia, sermos mais humildes, amar mais, perdoar mais, ajudar mais, ter o mesmo sentimento que houve em Ti, Senhor, que sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas aniquilou-se, rebaixou-se até a morte, morte de cruz. Oh Deus, nos ajude a irmos até o nosso Calvário. Dê-nos graça, Senhor, como nós somos dependentes da graça do Senhor. Aleluia. Não responder, não responder, agir com equilíbrio na situação e esperar para ver o que o Senhor vai fazer. Aleluia. É maravilhoso esperar e ver o Senhor entrar em cena ao nosso favor. Esperei com paciência pela ajuda do Senhor, e Ele se inclinou para mim. Aleluia. Inclina para nós, Senhor, nesta noite todas as orações, súplicas que são feitas neste altar, Senhor. Receba, ó Deus, receba a nossa gratidão, receba o nosso louvor, a nossa adoração. Aleluia. Glória a Jesus Cristo. Eu quero me consagrar mais. Eu quero estar mais perto de Ti, Senhor. Ó Jesus, dá-nos mais desejo de orar, mais desejo de ler a Bíblia Sagrada, as mensagens, as cartas de Paulo, de Pedro, Tiago, toda a Bíblia. Oh Deus, há em nós este desejo. Aleluia. Vamos cantar conforme a Tua infinita graça. Conforme a Tua infinita graça, ó Pai, perdão.
ungido. Cada peça de roupa, cada mão levantada está diante do trono da graça. Aceite, Senhor, a nossa gratidão, o nosso louvor, o nosso muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito por nós, porque o Senhor é a força da nossa vida e o Senhor nos livra dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé com um avivamento.